Funarte tem várias datas de nascimento. Acumula trajetórias de três instituições que se cruzam e que escrevem, juntas, uma só história. Uma dessas trajetórias, a que originalmente se chamava Funarte, comemora em 2001 25 anos. São apenas duas décadas e meia de um percurso que já vinha sendo escrito pelo antigo Programa de Ação Cultural e pelos setores do Ministério da Educação e Cultura. Outra, a que se chamava Fundacem, também comemora 20 anos. Mas de uma marcante transformação do velho e emblemático Serviço Nacional de Teatro, que se reveste, em 1981, como Instituto Nacional de Artes Cênicas, o INACEM, primeiro organismo das artes cênicas da área federal. Quanto à antiga fundação do cinema brasileiro, tem uma história tão extensa quanto as outras. Seu embrião foi gerado pelo Instituto de Cinema Educativo, também criado na década de 30, e depois transformado no Departamento de Operações Não Comerciais da Embrafilme, que tornou possível a criação do famoso Centro Técnico Audiovisual. Assim, a Funarte hoje reúne três grandes fundações, e mais que isso, organismos que se juntaram por um ato legal. Na realidade, suas profundas raízes, geradas pelas naturezas de suas linguagens artísticas, resistem e surpreendem eventuais decisões políticas e administrativas que não levaram em conta sua vitalidade. Às vezes, o Estado brasileiro faz opção pelo desperdício. Essas fundações foram alinhadas em três departamentos da atual Funarte, prontos para a ação cultural, ao lado de uma coordenação de folclore e cultura popular e de uma coordenação de documentação e informação, espaços tão importantes quanto os demais. Um único departamento de planejamento e administração tenta dar conta de toda a área meio dessa grande estrutura. Praticamente todos os artistas plásticos do país, em algum momento, passaram pela Funarte. O mesmo se pode dizer dos fotógrafos, do pessoal da MPB, da música clássica e das artes gráficas. Esta é a tarefa do Departamento de Arte: cuidar das bandas de música, dar cursos para os seus maestros e músicos, olhar pelo movimento coral brasileiro, promover a nossa música clássica através da gravação de discos e da realização da Bienal de Música Brasileira, que acontece desde 1975. E tem mais. O DEART também atua na difusão da arte brasileira, com a realização do projeto Macunaíma, exposições de fotografia, mostras especiais e programas de cursos em todos os estados. Um verdadeiro laboratório nacional de métodos de organização de mostras de arte e tecnologia de montagem e iluminação de exposições. No Centro de Conservação e Preservação Fotográfica, são formados os técnicos capazes de preservar a memória visual do país, formando também para a América Latina e o Caribe. Quem for de cinema
sabe do que estamos falando. É aqui, no Departamento de Cinema e Vídeo da Funarte, que todo mundo sempre começa. É onde todos vão aprender a montar um filme, sonorizar, fazer o acabamento para depois chegar às telas do Brasil. Aqui, o pessoal se ocupa da aquisição, processamento e repasse de tecnologia de cinema, difundindo padrões de qualidade, prestando serviço, participando de festivais nacionais e internacionais. No Decine são ministradas oficinas técnicas de som, animação, produção, preservação, projeção, linguagem cinematográfica, gravação em vídeo, montagem eletrônica e restauração de filmes. Por falar em restauração, foi no Decine que alguns dos melhores filmes do cinema nacional e latino-americano foram restaurados e copiados em vídeo para os amantes da sétima arte. É aqui que tudo começa. É aqui que o futuro do cinema brasileiro é gerado. Aqui temos ainda mais diversidade. É gente do palco, da ilusão da cena, do domínio corporal. É o corpo saltando no vazio em busca do trapézio. É o palhaço alegrando o mundo. A dança dos corpos na ousada coreografia do moderno, ou o canto arrebatado da diva na cena operística. Tudo isto está no Departamento de Artes Cênicas da Funarte. O Centro Técnico de Artes Cênicas, que presta consultoria a projetos de obras e reformas de teatro para todo o Brasil, também forma maquinistas, iluminadores e cenotécnicos. O DEACEN também organiza excursões pelas principais cidades brasileiras de grupos de teatro e dança, promovendo a difusão da produção contemporânea. Também ajuda os grupos com recursos para montagens e cuida de edição de clássicos da dramaturgia. E a Escola Nacional de Circo? A escola que vem formando os profissionais do circo, com 200 alunos matriculados, tem merecido a atenção dos maiores empresários do mundo circense, que vem regularmente ali se abastecer de novos talentos. Eu acho o circo uma delícia. O Centro Nacional de Folclore e Cultura Popular da Funarte trabalha com a cultura popular, as manifestações tradicionais e o artesanato brasileiro. Quando alguém precisa conhecer o passado da cultura brasileira, é no Centro de Documentação da Funarte que pode ser encontrada esta memória. A Funarte é conhecida pela qualidade de seu programa editorial e seus famosos e concorridos seminários, que já debateram temas como a paixão, o erotismo, a razão e a formação do Brasil. Para quem nasceu tantas vezes, não é de surpreender que tenha tanto fôlego, que seja capaz de resistir, de superar as incompreensões. Aqui está a Funarte, uma instituição que construiu a mais completa intimidade com os protagonistas da arte brasileira. Para dizer a verdade, a Funarte não tem sido explorada em toda a sua potencialidade, mas seus funcionários, seus técnicos, seus artistas professores nunca desistiram. Aqui estão, prontos para o futuro. O Brasil não pode se dar ao luxo de desperdiçar essa experiência. O sol ia nascer antes da madrugada. Por causa disso, nessa noite, lá no morro, não se fez batucada. Diz, pá, anunciando que o mundo ia se acabar. Por causa disso, a minha gente lá de casa começou a rezar. Disseram que o sol ia nascer antes da madrugada.
de quem não devia, peguei na mão de quem não conhecia.